de orvalho, o tempo, o trabalho, as notas musicais, cristal das horas, memórias, lindas memórias. Fala, Arcádia, um pouco mais. Fala forte, fortíssimo, nos compassos da harmonia. Cristal das horas, memórias do dia a dia. Como pérola cintilante, tuas formas vibrantes bailam o espaço agora, eterno em movimento, majestoso, triunfante. Fala, Arcádia, no cristal das horas, de teus velhos e novos horizontes.